Fala pessoal, e aí, beleza? Hoje a gente vai continuar o gameplay, né, do Stalker que a gente tá fazendo. Só queria falar pra vocês que eu voltei aqui no começo da fase aqui. Subi ali em cima, pessoal, e peguei essa armadura que eu tô agora. Soltei aquela que eu mostrei a vocês agora há pouco no chão. Peguei porque ela tem a radiação, a proteção contra a radiação bem maior. E eu aproveitei e voltei mais um pouco também e comprei algumas seringas dessa de anti-rad. E comprei também alguns frascos dessa vodka aí, que ela também ajuda a reduzir a radiação. Então vamos lá, eu já detonei a galera toda lá em cima, né? Onde tinha um sniper, tinha um cara com a bazuca também, eu já detonei eles lá em cima. Só agora seguir o caminho, né, pra poder matar o resto da galera que tem mais pra frente. Eu vou pegar também lá em cima a sniper, né, que pra passar dessa parte com a sniper eu acho que é essencial, porque além de você conseguir ver os caras de um pouco de distância, uma certa distância, né, são três caras e eles ficam lhe cercando. E não tem como você vir pelas laterais, pelos cantos, porque tem as radiações. E as radiações são essas radiações de choque que causam um dano do caramba, matam no chão. E com o sniper você consegue atingir eles de longe e se safar, né? Não gastar tanto life pra poder passar daqui, até porque tem muito mais cara ali na frente. E muito mais cara lá em cima na base, que é pra onde a gente tá indo agora. Eu tô muito ruim de mira, velho. Muito ruim mesmo. Mas a gente consegue matar os caras daqui. Tome. A gente consegue matar os caras daqui. O bom é guardar essas balas mais pra frente, mas eu acho que eu não vou conseguir não. Eu tô aqui. Ficar sempre ligado na radiação, que é muito alta aqui, tá, galera? Ficar sempre tá usando. E já que você tá com a arma de longo alcance, vem mais pra trás, deixa eles virem pra cima pra poder você ficar passando melhor do que eu. Galera, espero que vocês estejam curtindo esses gameplays. Essa semana eu fiz um negócio diferente, que a gente tá pensando em fazer uns gameplays. Eu tô pensando em fazer um gameplay do Slender, tanto do primeiro quanto do Slender Arrival. Não é nem um gameplay, na verdade vai ser mais um review. Aí eu fiz um vídeo sobre a lenda, né, do Slender. Pra quem quiser ver, tá aí no canal. Tem o link dos novos vídeos no canal aqui na descrição. Você pode ver. O canal também tá com os parceiros e um blog parceiro. Tem
todos os blogs, todo o blog parceiro e todos os canais parceiros estão aí embaixo na descrição. Se vocês quiserem conhecer o trabalho da galera, vai ser legal, o conteúdo da galera é bastante bom. E espero que vocês curtam aí o canal da galera. Ah, galera, pra quem não sabe, né, agora o 7UP Play é Machinima, né, a gente tá bastante contente com essa notícia aí, dessa entrada pra essa rede. Espero que vocês tenham gostado também dessa modificação no canal. E aí só vai somar coisas pra gente agora. Galera, aí dá um macete, tá? Pra quem não sabe, ó, quando a gente coloca o binóculos, você consegue ver onde é que tem os caras, ó. Tá vendo aí? Marcou lá, ó, onde os caras estão, ó. Eu sei que tem dois caras lá. Então, ó, soltar um pouquinho pra eles se divertir lá. Só assim eles saem da toca pra poder começar a atirar neles, tá vendo? Só uma dica, isso pode acontecer outras vezes em outros lugares de vocês. Já estão ligados. A radiação aqui é pesada mesmo. Eu recomendo a todo mundo comprar muita cachaçinha dessa, muita injeção anti-rad. Vocês estão vendo aí, o boneco fica muito doido quando toma essas vodka. Reduz, mas o boneco fica muito legal não. Outra dica, galera, quando estiver chegando aqui em cima, ó, vai ter uns barris pra gente estourar. Vê só. Tá vendo lá? Ó, tem um cara lá, ó. E ficar ligado que quando a gente for subindo, vai ficar caindo os barris de explosivo. Pra gente se ligar e tentar tirar antes deles chegarem na gente, pra que eles explodam antes de chegar na gente. Bom,
tentar explodir eles aqui. E a gente ainda tentar matar. Brigando muito aqui na frente, é atirando nesses caras e tal, matando os caras, porque além de ser cara, vai ser uma perca de tempo do caramba vocês ficarem tentando matar eles, até porque vem os militares mais pra frente e aí eles vão ficar se degladiando. Então eu recomendo correr mesmo e entrar logo no local. Foi mal aí, tá tendo alguns bugs aí, tá matando os caras. Fazer, né? Tem uns bugs meio estranhos nas armas, né? Bug na arma, velho. Alguns não fica, alguns fica estranho pra caramba. Tá ruim demais com esse bug, o cara não consegue nem enxergar direito, velho. Ah, segura aí um pouquinho. Toma.
Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá o joinha. Se gostou também, compartilha. Deixa um comentário se gostou do vídeo. Acompanha o nosso gameplay. A gente tá chegando pertinho do final desse jogo. Então tem muita coisa vindo, boa vindo por aí, beleza? Espero que vocês tenham gostado e valeu.